Somos verdes desde que nascemos, verdes na essência. Somos o banco que levanta a bandeira da sustentabilidade com orgulho, transformando o cuidado ao meio ambiente em um futuro melhor para todos. Somos o banco que orienta suas ações para que cada cidadão tenha respeitado seus direitos, da alimentação à saúde. Somos o banco verde que planta conscientização por onde passa e em cada parceiro que apoia. Somos o BRDE, o banco que gera desenvolvimento social e econômico para a região sul. BRDE, o Banco Verde, o Banco da Sustentabilidade. Thank you.
Trimirani? Você acaba quando, velho? No passado, no começo do ano. Tá subiu 8? Claro. 8 anos de mulher. Era 12, aí o Moisés acabou jogando, mudou a carreira e foi. Agora não tem mais prova pra acabar, agora é automático. Ah, legal, mano.
Me entregue eu... Não, para aqui me dá para entregar. Só para atrapalhar o senhor ali. Você me entregue. Tá. Posso chamar o Registramos nesse momento a chegada do governador do estado de Santa Catarina, Jorginho Melo, ao BRDE. Senhoras e senhores, em nome do Banco Regional de Desenvolvimento do Extremo Sul, BRDE, gostaríamos de saudá-los de forma muito especial nesse dia tão importante e, ao mesmo tempo, agradecer a todos pelo comparecimento a esta solenidade. Na presença do senhor governador do estado, Jorginho Melo, nesse exato momento, damos, então, início
a cerimônia de posse dos senhores João Paulo Kleinbing, diretor-presidente do BRDE, e Mauro Mariani, diretor de acompanhamento e recuperação de créditos desta mesma instituição. Convidamos neste momento para ocuparem seus lugares na mesa de honra, excelentíssimo senhor governador do estado de Santa Catarina, Jorginho Melo. Diretor-presidente do BRDE, o Banco de Regional de Desenvolvimento do Extremo Sul, João Paulo Kleinbing. Diretor de Acompanhamento e Recuperação de Créditos do BRDE, Mauro Mariani. Representando o Ministério Público de Santa Catarina, Subprocurador-Geral Paulo Antônio Locatelli. Neste ato, representa o Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, conselheiro Wilson Vandal. Prefeito de Florianópolis, Topázio Silveira Neto. Deputado Federal Carlos Chiodini. Vice-presidente e diretor de operações do BRDE, Ranolfo Vieira Júnior. Os senhores podem se acomodar, por gentileza, nossa mesa de honra. Agradecemos também a gentileza de todos os demais que atenderam a este convite e que estão aqui de forma especial. Registrar a presença do deputado estadual Emerson Stein, deputado estadual Pepe Colasso, deputado estadual Tiago Zilli, representa a AGU, procurador-geral, aliás, procurador federal Georgino Melo e Silva, procurador-geral do estado Márcio Vicari, secretário de Estado da Fazenda Cleverson Sievert, secretário de Estado da Agricultura Valdir Colato, secretário de Estado da Indústria, Comércio e Serviços Santa Catarina Silvio Drevec, secretário de Estado da Ciência, Tecnologia e Inovação, Marcelo Fete. Delegado-Geral de Polícia Civil de Santa Catarina, Ulisses Gabriel. Presidente da FECAM e Prefeita de Vargem, no Oeste do Estado, Milena Anderson Lopes. Prefeito em Exercício de São José, Michel Schlemper. Presidente da FACISC, Sérgio Rodrigues Alves. Presidente da ACAERT, Associação Catarinense de Emissoras de Rádio e Televisão, Fábio Bigolin. Diretor Superintendente da OSESC, Neivo Luiz Panho. Presidente do SEBRAE de Santa Catarina, Carlos Henrique Ramos Fonseca. Vice-presidente da AMP, Peter Santana. Presidente da FEComércio de Santa Catarina, Hélio Dagnoni. Presidente do Conselho de Administração, Luiz Carlos Floriani. Presidente da ACAT, Associação Catarinense de Tecnologia, Iomani Engelmann. Todos esses presentes e também, de forma muito especial e carinhosa, saudar também as esposas de João Paulo Kleinbing, Patrícia Kleinbing, e também Cíntia Mariane, esposa do diretor de acompanhamento e recuperação de créditos do BRDE, em seus nomes, saudar os cumprimentos de forma muito carinhosa e especial às demais mulheres presentes aqui neste ato. Gostaríamos também de registrar a presença dos demais convidados, colaboradores aqui do BRDE, diretores de veículos de comunicação e imprensa, os colegas da imprensa de uma forma geral. Informamos que esta solenidade também está sendo transmitida ao vivo pelo canal oficial do BRDE e também do Governo do Estado, ambos no YouTube. Senhoras e senhores, dito isto, acompanharemos então nesse momento o hino nacional brasileiro com a execução do cabo Andrei Miranda, ele que é da banda da Polícia Militar do Estado de Santa Catarina.
Cabo Andrei Miranda, da Polícia Militar de Santa Catarina, banda da instituição que completa, ou que completará no próximo dia 21 de setembro, seus 130 anos de toda uma história. E por falar em história, o Banco Regional de Desenvolvimento do Extremo Sul tem a sua, construída ao longo de seus 62 anos. 15 de junho, portanto, no mês passado, a instituição completou mais de 6 décadas de atividade no extremo sul do Brasil, sendo um dos maiores bancos de fomento do país, a instituição que é uma referência em financiamento de longo prazo para investimentos, capaz de transformar projetos em realidades. O banco, o BRDE, ele oferece linhas de financiamento para investimentos em diversas áreas, diversos setores da economia. O BRDE tem atualmente uma cobertura de 96% do território nos 3 estados do Sul e movimentou, no primeiro semestre de 2023, pouco mais de 2 bilhões e 100 milhões de reais em operações, o que comprova cada vez mais a sua atuação no desenvolvimento destas regiões. Gostaríamos, então, de convidar nesse momento para fazer uso da palavra o vice-presidente e diretor de operações do BRDE, senhor Ranolfo Vieira Júnior. Por favor. Primeiramente, um bom dia a todos. Eu quero iniciar minha breve manifestação saudando o governador do estado de Santa Catarina, governador Jorginho Melo, saudar o presidente do nosso banco, João Paulo Kleinubin, e também o diretor que está, nesse momento, assumindo, o Mauro Mariani, e saudando a eles, estender a saudação a todas as pessoas e instituições já devidamente nominadas pelo protocolo. Peço vênia ainda para citar as esposas, né, a Patrícia e a Cíntia, em nome delas, saudar a família dos dois novos diretores que estão assumindo, representando o Estado de Santa Catarina. Governador Jorginho Melo, me permita fazer um breve registro. Tenho um prazer, uma satisfação muito grande de retornar ao Estado de Santa Catarina. Embora eu seja gaúcho, sou diretor representante do Estado do Rio Grande do Sul, mas tenho laços familiares que me ligam muito fortemente com o Estado de Santa Catarina. Meus avós paternos, Júlio Vieira, nasceu na localidade de Pedras Grandes, então município de Tubarão, e a minha avó, Noli Cardoso, em Guatá, Orleães, naquela oportunidade, fazia parte do município de Orleães. E o meu pai, hoje desembargador aposentado do Tribunal de Justiça do Estado do Rio Grande do Sul, também natural daqui, do município de Lauro Milha. Então, com certeza, sempre é uma satisfação muito grande retornar a este estado. Como disse, tem uma representatividade muito grande para mim. Muito rapidamente, uma breve contextualização do BRDE, e o cerimonial foi muito feliz, né, quando trouxe essa breve história do nosso banco. O BRDE tem o seu nascimento lá em 1961, sob a liderança dos governadores Leonel de Moura Brizola, do Rio Grande do Sul, Celso Ramos, do estado de Santa Catarina, e Ney Braga, do estado do Paraná. Nesses 62 anos de vida do BRDE, a sua história fala por si só. Nós estamos presentes em 96% dos municípios desses 3 estados, mais de 1.200 municípios. Nós temos aí em torno de um pouquinho menos de 40 mil clientes, pessoas jurídicas de direito privado e de direito público. Ou seja, o banco efetivamente fazendo aquilo que é a sua missão fundamental, que é trazer o desenvolvimento para o extremo sul do nosso país. Quero aproveitar aqui, já indo para o encerramento da minha breve manifestação, elogiar o governador Jorginho Melo, a escolha que Vossa Excelência fez desses 2 excelentes nomes, João Paulo Kleinubin e o Mauro Mariani, a história deles também na atividade pública, ambos prefeitos municipais, ambos secretários de Estado, ambos deputado estadual e federal, com certeza essa experiência da vida pública contribuirá em muito para que o nosso BRDE siga na sua missão, que é desenvolver o extremo sul do nosso país. Um abraço a todos, muito obrigado e uma boa quinta-feira a todos nós. Chegado o momento, então, da primeira de 2 posses nesta solenidade, vamos falar de Mauro Mariani. Com seus quase 30 anos de vida pública,
Mauro Mariani construiu uma longa trajetória em âmbito político. Elegeu-se duas vezes prefeito de Rio Negrinho, município do Norte Catarinense, sendo o primeiro pleito em 1996 e o segundo, 4 anos depois, em 2000. Nas eleições de 2002, tornou-se deputado estadual durante a 15ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. Em 2006, foi eleito deputado federal, vindo a se reeleger em 2010. Em 2014, alcançou pela terceira vez consecutiva a eleição de deputado federal. E em 2018, concorreu ainda como candidato ao governo de Santa Catarina. Mariani foi também secretário de Estado de Infraestrutura entre 2007 e 2010. Natural de Bituruna, no Paraná, é casado com Cíntia Mariani e é pai de 5 filhos. O Gabriel, a Mari e as 3 gêmeas, que aqui estão. A Beatriz, a Manuela e também a Rafaela. Neste momento, Mauro Mariani recebe a posse de diretor de acompanhamento e recuperação de créditos do BRDE. Convidamos o excelentíssimo senhor governador do estado de Santa Catarina, Jorginho Melo, para assinar, neste momento, o termo de posse. Assinam também as testemunhas desse ato de posse. Por favor, deputado federal Carlos Chiodini, como testemunha, pode também participar da assinatura do termo de posse. Ranolfo Vieira Júnior, vice-presidente do BRDE, também participa, por favor. Assinatura como testemunha. Obrigado. Convidamos para fazer uso da palavra nesse momento, agora devidamente empossado, o diretor de acompanhamento e recuperação de créditos do BRDE, Mauro Mariani. Muito bom dia a todas as senhoras e os senhores. Sejam muito bem-vindos aqui ao nosso BRDE. Quero inicialmente saudar o governador Jorginho Melo e agradecer pelo honroso convite de poder fazer parte dessa estrutura tão fundamental e importante para Santa Catarina. Muito obrigado, governador. Espero poder honrar e atender às expectativas de Vossa Excelência ao lado do presidente João Paulo Kleinbing, quem eu quero saudar e cumprimentar, que nós possamos atender às expectativas que o senhor tem quanto ao BRDE. Cumprimentar nesse momento também as muitas autoridades e representantes de entidades que prestigiam esse nosso evento e nominar aqui os deputados estaduais Tiago, o PP e o Emerson, amigos de longa data. Agradecer a presença de vocês, comentar também o deputado federal Carlos Chiodini, que aqui nos prestigia, cumprimentar os secretários de Estado que aqui estão, o Cleverson, secretário de Fazenda, o amigo Silvio Trevic e o deputado Colato, secretário de Agricultura, cumprimentar o prefeito Topazio, que nos honra com a sua presença, saudar
o nosso Ranolfe, figura querida nos quadros do BRD, agradecer pelo prestígio da sua presença também. O representante do Ministério Público de Santa Catarina, nosso subprocurador-geral, Paulo Antônio Locatelli, conselheiro do Tribunal de Contas, Wilson Vandal, muito obrigado pela presença. Enfim, todos que aqui vieram. Saudar, em nome do Marconi, e toda a equipe do nosso BRD, equipe comprometida e competente. Governador Jorginho, o senhor pode ter certeza que aqui no BRD nós temos, e eu aprendi nesses poucos dias, a conhecer a estrutura do banco, ainda estou conhecendo, mas principalmente conhecer as pessoas que fazem esta instituição, que fazem o dia a dia, que coordenam as ações tão importantes para os nossos 3 estados e agora com a expectativa da entrada do estado do Mato Grosso do Sul também, que certamente já foi acordado pelos governadores e o banco vai levar a efeito. Uma equipe muito, muito comprometida, muito competente tecnicamente e que tem feito frente aos desafios daquelas pessoas que têm vontade e, mais do que isso, têm coragem de empreender nesse país. Eu, ao longo da minha trajetória como pequeno empresário, depois na minha atividade pública como prefeito, como parlamentar, acompanhei diversas situações do outro lado do balcão, vindo aqui, trazendo pessoas, empresários, e vi também, e posso testemunhar o efeito que teve, Ivan Ranzolin, você conhece especialmente a nossa região, do aporte de recursos, da parceria que este banco fez, do impacto que teve em diversas cidades e regiões do estado. E eu, para não me alongar aqui, tentando ser breve, mas não posso deixar de dar talvez um pequeno exemplo, Sérgio. A pequena cidade de Itaiópolis, tua cidade natal, quando nós aqui viemos, eu ainda deputado estadual, trazendo um empresário que tinha o sonho de fazer um frigorífico. Era só um sonho com o prefeito. E conseguimos aqui, junto com os técnicos do BRDE, João Paulo, viabilizar os recursos, os financiamentos. E esse pequeno frigorífico avançou, se estruturou e hoje gera mais de 1.000 empregos na cidade de Itaiópolis. Imagine o que é 1.000 empregos numa cidade que tem 30 mil habitantes. Foi o grande indutor de desenvolvimento daquela região como um todo, Colato. E assim eu podia dizer vários e vários exemplos. Então, essa é a importância de ter um banco de fomento, um banco parceiro, um banco que está ao lado de quem quer investir, de quem tem coragem de investir nesse país. E eu agora, aqui no banco, espero poder contribuir com a nossa experiência, com a nossa vontade e, especialmente, com a nossa dedicação para que o BRDE possa continuar ajudando Santa Catarina, o Paraná, o Rio Grande do Sul e, certamente, o Mato Grosso. Por isso, agradeço de coração a toda a equipe de funcionários do BRDE, a acolhida da recepção. Estou muito feliz e muito motivado para este novo desafio na minha vida. Muito obrigado a todos da equipe, muito obrigado à equipe diretiva do BRDE, muito obrigado, governador. Pode ter certeza que não vou medir esforços para honrar o convite que Vossa Excelência me fez. Obrigado e todos tenham um bom dia. Dando sequência a essa solenidade, momento agora de destacarmos o currículo de João Paulo Klein Bing. Ele que iniciou a sua trajetória na vida pública no final dos anos 90, quando integrou o Conselho de Administração da Celesc, as Centrais Elétricas de Santa Catarina. Mais tarde, assumiu como presidente da Eletrosul Centrais Elétricas e a Agência de Fomento do Estado de Santa Catarina, o BADESC, entre 2013 e 2014. Em 2002, há pouco mais de 20 anos, deu início à sua trajetória eleitoral como candidato a deputado estadual, vindo a se eleger, de igual maneira, para a 15ª legislatura da Alesc. Entre 2005 e 2012, foi prefeito de Blumenau, por 2 mandatos.
Em 2014, concorre a mais um pleito e, desta vez, se elege deputado federal. Entre 2015 e 2016, foi também secretário de Estado da Saúde de Santa Catarina. João Paulo Kleinubing nasceu em Florianópolis, é casado com Patrícia Locke Kleinubing e é pai da Ana Beatriz e também da Maria Carolina. É filho de Vera Maria Caran Kleinubing e também do saudoso Wilson Pedro Kleinubing, ex-deputado federal, senador e também governador de Santa Catarina. Neste momento, João Paulo Kleinubing será então empossado como diretor-presidente do BRDE. Convidamos novamente o excelentíssimo senhor governador do estado de Santa Catarina, Jorginho Melo, para assinar o termo de posse. Assinam também como testemunhas Wilson Vandal, conselheiro do Tribunal de Contas do estado de Santa Catarina, e Paulo Antônio Locatelli, subprocurador-geral do Ministério Público de Santa Catarina. Por favor. Pedimos ao governador, por gentileza, que coloque também o PIN, o traje aí no blazer do presidente, por favor. Passamos nesse momento, então, a palavra ao diretor-presidente do BRDE, Banco Regional de Desenvolvimento do Extremo Sul, João Paulo Kleinubing, agora devidamente empossado presidente da instituição. Por favor, presidente. Muito obrigado, muito bom dia a todas as senhoras, a todos os senhores. Quero saudar o seu governador, Jorginho Melo. Desde já agradecer, governador, novamente, pela oportunidade de servir a Santa Catarina mais uma vez, agora como diretor representando o nosso estado e presidindo a instituição pelo próximo ano. E agradeço a confiança e, da mesma forma, aqui, junto com o colega amigo Mauro Mariani, né, estivemos juntos na Assembleia e na Câmara Federal e agora juntos aqui novamente no BRDE. E tenho certeza que vamos honrar em conjunto a confiança e devolver a Santa Catarina em trabalho, dedicação, as missões que o senhor tem nos colocado aí em favor do nosso estado da região sul. Saudar, juntamente com o Mauro, as nossas famílias, a Cíntia, a Patrícia, Vômer, meu sogro, a todos os que estão aqui. Saudar também os colegas do nosso BRDE. Saudar o Ivan Rasolinho, o Leandro Marcel, são nossos conselheiros representando o estado no Conselho de Administração também. Saudar cada um dos amigos que aqui está, Wilson Vandal, representando o Tribunal de Contas do Estado, Carlos Chodini, a Câmara Federal, saudar o subprocurador, que representa aqui o Ministério Público Estadual, nosso prefeito Topázio Neto, juntamente com a Milena, presidente da FECAM, todos os prefeitos que compõem não só clientes, mas amigos, parceiros do nosso BRDE, o BRDE que tem trabalhado junto com as prefeituras para não só na infraestrutura, mas, acima de tudo, poder trabalhar com cada município para fazer desse estado o estado cada vez melhor. Nosso governador Ranolfo, nosso vice-presidente, representando aqui o Rio Grande do Sul. E nós temos a história inversa, né? O Ranolfo, a família dele saiu do sul de Santa Catarina para ir para o Rio Grande do Sul. E a minha família saiu da região de Montenegro, Carlos Barbosa, nos anos 30, nos anos 40, para também vir colonizar o oeste de Santa Catarina. Quem sabe nos encontramos aí atravessando o Rio Uruguai
de um lado para o outro, mas o que demonstra o espírito de integração e o quanto o destino das nossas regiões passa pelo nosso trabalho em conjunto. E foi com este espírito que, como já foi dito aqui, há 62 anos atrás, os três governadores do Sul se juntaram para criar um banco completamente diferente do que havia no Brasil, governador, um banco voltado que tem três estados como sócios, né, que não havia, ainda não há nada parecido com isso, o que demonstra o pioneirismo e o ineditismo daquilo que nós estamos fazendo. E, como eu acredito, né, que as instituições também têm o seu DNA, que é impresso no seu momento de fundação, naquele momento, Santa Catarina dava um grande salto de modernização com o governador Celso Ramos. O BRDE não foi um ato isolado dos três governadores, mas em Santa Catarina fez parte de um grande esforço de modernização, que envolveu a criação da UDESC, a criação da Universidade Federal de Santa Catarina, a criação do BESC, o início, né, o aprofundamento na Celesc, a criação da ERUSC, a criação, a Celesc encampar parte das empresas de energia elétrica autônomas que havia no Estado, e esse esforço todo criou as bases para o grande salto que a economia catarinense deu nesses anos vindouros. Então, esse DNA da inovação, da modernização, do desenvolvimento, tem marcado a nossa história e continua e vai continuar marcando os nossos próximos anos. É por isso, governador, que uma das suas missões é a viabilização do PRONAMP, né, o Programa de Apoio à Micro e Pequena Empresa. Estamos aqui junto com os colegas do SEBRAE, da FACISC, trabalhando na criação do Fundo de Aval, o Carlos Henrique, presidente aí do SEBRAE, da FACISC, várias entidades que são nossas parceiras, da CAT aqui, para criar o nosso Fundo de Aval próprio, para poder viabilizar o PRONAMP. O BRDE quer disponibilizar pelo menos 100 milhões de reais, governador, para viabilizar o PRONAMP nos próximos meses. Recurso próprio da instituição, recurso que vem também dos nossos parceiros, como o BNDES e outras instituições, mas que, com o apoio do governo do Estado, nós vamos oferecer ao micro e pequeno empreendedor de Santa Catarina um crédito diferenciado para que ele possa continuar acreditando em Santa Catarina. O desafio das parcerias público-privadas, que é onde o banco também pretende ampliar a sua atuação, mas, acima de tudo, olhar para o desenvolvimento sustentável da nossa região. O BRDE tomou a decisão de se diferenciar a partir da sustentabilidade. E é com este espírito que nós estamos aqui, junto com várias, com a Prefeitura de Florianópolis e outras instituições, discutindo como entrar no mercado de carbono, como apoiar a transição energética das nossas empresas e do poder público, aprofundar a nossa integração a partir da entrada do Mato Grosso do Sul, por decisão aqui dos governadores, como foi falado. Então, há enormes desafios a serem vencidos nos próximos meses e tenho certeza que juntos vamos continuar fazendo o melhor para Santa Catarina, pela região sul, com esse mesmo espírito de modernização, aprofundando os nossos interesses regionais, avançando na internacionalização, que foi o que permitiu ao banco, nos últimos 5 anos, dar um grande salto do ponto de vista de volume de operações, saindo de uma média de 2 bilhões de reais por ano para mais de 4 bilhões no ano passado. E esse ano, nesse primeiro semestre, nós já encerramos com o melhor resultado da nossa história. Foram mais de 2 bilhões de reais em novas operações, um lucro de mais de 200 milhões de reais. E aí eu quero aqui fazer também um pedido. Temos aqui, além dos deputados estaduais, do Thiago, Pepe Colasso e o nosso Emerson, mas também aproveitar que a presença do deputado federal Carlos Chiodini, a Câmara e o Senado vão discutir nos próximos meses a reforma tributária do ponto de vista do imposto de renda. O BRDE, o BADESC, outras instituições de fomento, nós somos tributados da mesma forma que um banco comercial. Nós já pagamos, neste primeiro semestre, cerca de 200 milhões de reais em imposto federal. Esses 200 milhões de reais poderiam ter sido aplicados, governador, no PRONAMP. Quer dizer, se nós estamos falando aqui que a gente quer disponibilizar 100 milhões, pelo menos 100 milhões de reais para o PRONAMP, nós já pagamos em impostos federais 200 milhões de reais. Esse dinheiro tem feito falta no nosso caixa para poder continuar emprestando e viabilizando o crédito para quem precisa. O que nós queremos
é que esse recurso possa compor um fundo, Chorim, no nosso banco, em todas as outras instituições de fomento, para justamente permitir que se continue viabilizando o microcrédito, que é outro grande parceiro dessa instituição, que a gente consiga viabilizar juros mais diferenciados para quem acredita e investe no nosso Estado. Então, essa é uma discussão que precisa ser enfrentada pelo Congresso agora, nos próximos meses, e tenho certeza que vamos contar aí com o apoio da bancada federal. A criação do Fundo Sul, que é outro grande desafio da nossa bancada federal, que tem unido tanto o Sul quanto o Sudeste, a exemplo do Fundo da Amazônia, do fundo do Nordeste e do FCO, do Fundo do Centro-Oeste. Nós também entendemos que é preciso ser criado agora na reforma o Fundo Sul, viabilizando ainda mais recursos para quem acredita e investe na nossa região. Nós não podemos ser penalizados pelo nosso sucesso. Nosso sucesso tem que ser reconhecido, e a forma de reconhecer o nosso sucesso é justamente nos permitindo as mesmas condições de continuar gerando emprego, de continuar gerando desenvolvimento em favor do Brasil e de Santa Catarina. Então, governador, mais uma vez, conte com o BRDE, né? Aqui há vários colegas aqui de governo, estamos conversando com todos, o BRDE será parceiro de todos, o BRDE vai continuar exercendo a sua missão de desenvolver, de apoiar, de continuar acreditando em Santa Catarina. Muito obrigado. Convidamos nesse momento para fazer uso da palavra o deputado estadual Emerson Stein, ele que representa neste ato todos os demais deputados aqui presentes. Por favor. Bom dia a todos e a todas. Quero cumprimentar aqui nosso governador Jorginho Melo, cumprimentar o Carlos Chiodini, nosso presidente estadual do MDB, o nosso amigo Vandal, cumprimentar aqui o Locatelli, o Topazio, o prefeito, né? Nosso amigo aqui também, que é um dos diretores, presidente e vice-presidente do banco. Quero cumprimentar a Dirce, em nome dela, todas as mulheres aqui presentes, a nossa ex-deputada, e falar para o governador, em nome dos nossos deputados, Tiago Zilli, que aqui está, Pepe Colasso, muito obrigado pela oportunidade, e que a Assembleia Legislativa se coloque à disposição do nosso BRDE para que a gente possa estreitar as parcerias e falar da escolha desses dois homens públicos e parabenizar o nosso governador pela escolha, porque o deputado João Paulo Caino Bing, um homem público, um homem idôneo, um homem que fez um grande trabalho na gestão pública, sendo prefeito, sendo deputado estadual, deputado federal, e que a gente, quando ia a Brasília, a gente, quando era prefeito, ia a Brasília, era sempre bem recebido pelo João, independente de partido político, sempre destinava uma emendazinha lá para o município onde a gente estava. E falar aqui do nosso amigo e ex-prefeito, ex-deputado estadual, ex-deputado federal, Mauro Mariani, a quem sempre passava a temporada, governador, lá na cidade de Porto Belo. E a gente sempre conversava muito. E muitos conselhos você me deu. Quando eu era vereador, queria ser prefeito de Porto Belo, e muitas vezes você me chamava a atenção e dizia: não desista, não desista de um sonho, que você possa fazer um grande trabalho e realizar o bem para as pessoas. Era isso que a gente tinha objetivo e fez na cidade de Porto Belo. E quando ia a Brasília também, era sempre muito bem recebido no seu gabinete, e a gente só tem a agradecer. Parabéns, governador. Mais uma vez, o senhor estará acertando na escolha de pessoas capacitadas e pessoas, com certeza, com muita vontade de trabalhar e fazer o melhor para o Banco BRDE e também para Santa Catarina. Mas não esqueça, João Paulo Caino Bing, de olhar para os pequenos municípios, para os municípios que muitas vezes não têm recursos e que recorrem ao empréstimo no banco BRDE, Badesc e outros bancos Caixa para realizar obras importantes para seu município. É lá que as pessoas vivem, é no município que é o dia a dia. Então, a gente conta com vocês, contem com a Assembleia Legislativa, que estaremos sempre à disposição com o deputado Mauro e todos os deputados estaduais. Muito obrigado, parabéns e Deus abençoe a todos. Convidamos agora, de boa maneira, para fazer uso da palavra, deputado estadual Tiago Zilli. Por favor, deputado. Muito bom dia a todos, senhoras e senhores. Cumprimentar o nosso governador Jorginho Melo. Cumprimentar e parabenizar o governador por esse evento tão prestigiado que estamos aqui. Se me permite, a todos da mesa, rapidamente, o Emerson ia nos representar, mas acredito que é um momento importante para a gente falar.
cumprimentar o João Paulo Caindo Bing, cumprimentar e parabenizar pela escolha, pelo trabalho, pela vida pública que tem, o Mauro Mariani, nosso amigo, e todas as pessoas que estão aqui. Governador, também sou filho de comerciante, meu pai tem 86 anos, ainda abre a loja, meu avô tem uma história de comércio, eu acho que Santa Catarina está dando um exemplo de honestidade, de transparência, de colocar pessoas capacitadas para fazer o trabalho, e como o nosso deputado Emerson, nosso colega, e o Pepe Colasso também aqui, também ele falou, a Assembleia Legislativa quer ser parceira, governador. Empresário brasileiro, comerciante, em nome do seu Hélio, que está aqui, as entidades que representam o nosso estado, Santa Catarina tem esse exemplo de ser para o Brasil, por ter pessoas que trabalham, por ter pessoas que lutam, o comerciante começa o mês pensando em pagar a folha de pagamento dos seus funcionários, a concorrência, a burocracia, e o governo do estado fazendo gestos como esse, colocando pessoas de bem, preocupadas. Eu acho que Santa Catarina pode dar o exemplo para o país de trabalho. Temos uma oportunidade grande agora com a reforma tributária. Nós queremos trabalhar, os comerciantes querem trabalhar. Se o governo nos ajudar, isso é importante. Mas, como comerciante, como empresário, a gente sabe da luta. Sabemos da luta que o governador fez, como o João Paulo Kleinbing falou, do Pronamp, já se preocupando lá atrás com quem trabalha. Então, só queremos ser parceiro. Muito obrigado, parabéns, governador, parabéns a todos que estão aqui e que Santa Catarina continue a ser modelo de exemplo para o país. Muito obrigado. Um abraço. Convidamos também para fazer uso da palavra o deputado estadual Pepe Colasso. Por favor, deputado. Bom dia a todos. Muito rapidamente, porque a gente estava muito bem representado pelo deputado Emerson, mas o protocolo nos pediu também uma breve manifestação, o deputado Thiago. Eu quero cumprimentar o governador, cumprimentar a todos que compõem a mesa, todos presentes, dizer da nossa alegria e felicidade, governador Jorginho Melo, por escolher dois cidadãos, duas pessoas de uma envergadura política e de convivência, né, no mundo público, de muito forte, né, de um tamanho incrível. E eu tenho certeza que tanto o Mauro Mariani quanto o João Paulo Kleinbing vão estar compondo esse corpo diretivo do BRDE com muita maestria, com muita sabedoria, para que possa fortalecer cada vez mais o nosso estado. Um banco, né, que tem a opção de dar aos nossos empresários, aos nossos empreendedores, a oportunidade de poder ampliar os seus negócios num sul do Brasil que é pujante no empreendedorismo. Então, esse órgão aqui, esse banco aqui, é importantíssimo para que a gente possa cada vez mais colocar o nosso sul do Brasil no pioneirismo. Eu tenho certeza que tanto o Mauro quanto o João Paulo vão estar ali defendendo o nosso estado muito bem, e nós estaremos muito bem representados. Muito obrigado aí pela oportunidade, gente. Nesse momento, convidamos o deputado federal Carlos Chiodini para também fazer uso da palavra. Por favor, deputado. Uma saudação especial à mesa, em nome do governador Jorginho Melo, toda a equipe de governo aqui presente em grande número, né, secretários e todos que colaboram com o sucesso do governo de Santa Catarina. Saudar o Dr. Paulo Locatelli, representante do Ministério Público, prefeito Topázio, da nossa capital, o Ranolfo do BRDE, em seu nome, Ranolfo, toda a equipe de colaboradores do BRDE, técnicos, pessoas que têm uma história de vida nesse banco que é tão representativo e importante para Santa Catarina e para o sul do país. Saudar o conselheiro Vandal, né, do Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, e saudar especialmente também os dois ora empossados, o Mauro Mariani, que é um amigo pessoal, companheiro de caminhada, e agora tem a oportunidade de ser um dos diretores dessa importante instituição, e o João Paulo Kleinbing, que da mesma forma, com todos os mesmos predicados, caminhada, experiência e credibilidade, foi uma feliz escolha do governador Jorginho Melo para estar à frente dessa forte alavanca de desenvolvimento, Ranzolin, para Santa Catarina, que é o BRDE. Os números aqui apresentados comprovam isso. O BRDE tem capilaridade, tem presença
em diversos setores da economia, FET. Na inovação, na indústria, no comércio, na micro e pequena empresa. E ao longo de toda a sua história se destaca. Santa Catarina tem um histórico, Jorginho, você que entende bastante de banco, tem um histórico de operações recorde em algumas linhas aqui no BRD. Isso deve-se ao nosso empreendedorismo. E o setor público não precisa estar nem à frente e não deve estar atrás. Tem que estar no mesmo nível, na mesma linha dos nossos empreendedores, prestando serviço, que é a essência do serviço público, serviço de qualidade, de entrega e de resposta o mais rápido possível. Eu tenho certeza que com a presença do Mauro e do João Paulo na presidência, o BRDE vai responder da melhor forma possível, conduzindo, induzindo também o desenvolvimento de Santa Catarina. Ainda sobre a sua fala, João Paulo, com o advento da PEC 45, da reforma tributária, foi instituído o Fundo Nacional de Desenvolvimento Regional, consequentemente com a extinção dos fundos regionalizados. Claro que com a sua aprovação no Senado, na sua emenda constitucional e posterior regulamentação, que é uma discussão que deve durar mais ou menos 2 anos. Mas eu entendo que nós já saímos ganhando. Nós não estávamos contemplados em fundo nenhum. E agora vamos estar. Temos que estar atentos, Jorginho, você que foi deputado federal, nosso senador, sabe da importância agora da bancada de Santa Catarina promover a discussão e a luta dos nossos interesses aqui do Sul, Ranolf, no que tange o Fundo Nacional de Desenvolvimento Regional, principalmente nos nossos municípios. Milena, você que é presidente da FECAM, nos nossos municípios, Silvio, com menor índice de desenvolvimento humano e desenvolvimento econômico, que mesmo Santa Catarina, em que pese seja o Estado brasileiro mais desenvolvido, o Estado brasileiro que mais nos orgulha e tem melhores índices, nós temos ainda regiões que ficaram para trás, por N motivos historicamente, e precisam do braço forte do Estado, do banco, do Poder Federal, para que corrija esses pontuais, Sérgio, atrasos que a história acabou nos trazendo. Então, sucesso nessa nova caminhada. Parabéns, Jorginho, por essa escolha. Você que tem uma luta de vida, de trabalho como parlamentar em defesa da micro e pequena empresa, como presidente da Frente Parlamentar Mista no Congresso Nacional, como o autor do PRONAMP, tantas medidas importantes, eu tenho certeza que agora o BRDS será, de fato, lá na ponta, um aliado dessas causas. Gostaríamos agora de convidar o prefeito de Florianópolis, Topázio Silveira Neto, para fazer também o uso da palavra. Por favor, prefeito. Obrigado, bom dia a todos. Governador, gostaria de saudá-lo em seu nome, saudar todos os componentes da mesa, saudar todos os presentes, me permitam aqui saudar todos os presentes em nome dessas três gêmeas lindas que estão aqui, que é para elas que se faz o Banco de Desenvolvimento, porque para nós se faz banco comercial, mas para elas se faz Banco de Desenvolvimento, porque com essa visão de longo prazo é que eu tenho a esperança de que com essa dupla que hoje assume, Mauro Mariano e João Paulo Kleinbin, a gente possa ter no BRDE esse DNA cada vez mais fortalecido. Falo aqui em nome da minha cidade. Florianópolis é uma cidade talvez privilegiada frente a outros municípios do Brasil, mas que cada vez mais depende de recursos de longo prazo e recursos com uma visão de investimento no presente para beneficiar gerações futuras. Nós temos hoje no Brasil linhas de crédito para construção, para financiamentos para infraestrutura, mas falta aos municípios uma linha de crédito, recursos que a gente possa aplicar em sustentabilidade, aplicar no meio ambiente, aplicar para que as gerações futuras possam colher o benefício dos nossos investimentos. E eu tenho certeza, Mauro, que com você e João Paulo, que conheço pelo menos há mais de 30 anos, que é um cidadão dedicado, estudioso, correto, que sempre, por todos os lugares que passou, deixou a sua marca, eu tenho certeza que os municípios do nosso estado, e me permita ser bairrista, mas também dos estados do Sul, os outros municípios, terão no BRDE essa fonte de apoio, de recurso, para que nós possamos deixar um legado, além do nosso mandato, do nosso passagem pela prefeitura, mas que a gente possa deixar um legado para gerações que estão vindo por aí, que vão precisar encontrar um território, um país,
que possam crescer, se desenvolver, criar seus filhos e seus netos. E o BRDE sempre foi esse agente e, em paralelo ao apoio à iniciativa privada, tem que olhar os municípios para que a gente possa ter um parceiro forte e atuante também nessa área. João, seja bem-vindo e muito obrigado, governador. Muito obrigado a todos. Neste momento, gostaríamos, então, de anunciar o excelentíssimo senhor governador do Estado de Santa Catarina, Jorginho Melo, que fará o uso da palavra. Por favor, governador. Tudo bem. Pede para o cerimonial ali e dá um... Pede para o pessoal, quem não ficar quieto, não vai ter papagaio depois lá para prestar. Muito bom dia a todos vocês. É isso aqui que eles mandam. Eu não me governo mais, agora tenho que botar até esse negócio para gravar. Deixa aqui mesmo. Pessoal, muito bom dia. Quero cumprimentar todos vocês, agradecer pela honrosa presença de cada um. Vou saudar algumas pessoas e dizer para o Thiago, dizer para o PP, dizer para o Emerson, não tem mais essa de representar todos. Aonde eu estiver, deputado vai falar. Até porque quem não gosta de política é comandado por quem gosta. Eu tenho muito orgulho em ser político. Então, por isso, aonde eu estiver, eu pedi ao João que permitisse não só o deputado federal falar, mas os deputados estaduais. Nós temos que acabar com essa história que político tem que estar sempre embaixo da mesa, estar sempre se escondendo. Quem tem problema com a justiça, que resolva. Mas a grande maioria, 99,999, são homens e mulheres de bem, homens e mulheres que têm interesse em contribuir na sua função de representar as pessoas, representar a sociedade, parte dela. Então, eu tenho muito orgulho em ser político e falar em todos os momentos que posso da importância da participação política. Quero saudar o nosso governador, foi vice-governador, foi governador, Randolfo, lá do Rio Grande do Sul. Levo o nosso abraço lá ao governador, Eduardo Leite, e agradecer pelo trabalho que está sendo feito, que o senhor está fazendo junto ao BRDE. Cumprimentar o querido prefeito Topázio, prefeito que está mudando a cara de Florianópolis, prefeito faz diferente, isso me agrada muito, ele sabe disso, a gente tem conversado, tem feito parcerias em obras que são importantes para a capital e são importantes para Santa Catarina também. Cumprimentar o promotor Locatelli, obrigado pela sua presença, representando aqui o Ministério Público. Ministério Público, que nós temos parceria com o doutor Fábio Trajano, todo o Ministério Público, para dar a nossa contribuição de fazer bem feito em todas as áreas de Santa Catarina. Cumprimentar o deputado federal Carlos Chiodini, presídio MDB, deputado que tem feito um grande trabalho lá no Congresso Nacional, como presidente de comissões importantes e agora também contribuindo muito na reforma tributária. Cumprimentar o querido amigo, ex-deputado Wilson Vandal, alegre, vendendo esperança, vendendo entusiasmo em todos os locais que ele se encontra. Obrigado pela presença aqui, meu conselheiro, que tem a responsabilidade também de fiscalizar o BRDE. Cumprimentar aqui o querido amigo Mauro Mariani, deputado estadual, deputado federal, prefeito, e agora empresta o seu prestígio, a sua força de trabalho a esse banco que todos nós respeitamos e queremos que, acima de tudo, faça mais pelo nosso estado, por cada estado que ele compõe. Agora vai ter o Mato Grosso do Sul também, que vai pagar uma joia boa para entrar, porque um banco que está bem, a gente já acertou isso entre os governadores, uma instituição que está bem para entrar. E entrar em banco é coisa boa, porque não tem errada, hein, presidente Mércio Felski? Entrar em banco não tem errada. Banco é o que mais fatura grana nesse mundo, né? Se alguém se queixar que banco não dá dinheiro, tem que desistir, porque paga até o cumprimento. Então, o BRDE aqui já paga adiantado, eu sei disso.
Eu quero o Berdé, o Mato Grosso do Sul vai ser nosso parceiro para aumentar a capilaridade, a cidade desse Banco Empreender. Cumprimentar o Mauro, então, e desejar a você, Mauro, muito boa sorte. Você sabe que da nossa amizade pessoal e da importância que você tem no cenário político em Santa Catarina. Cumprimentar o João Paulo, que é filho de um querido amigo meu que nos deixou, o governador Wilson Kleinbeck, que eu, na época dele, tive a oportunidade de ser diretor do Banco do Estado de Santa Catarina. Então, a vida nos oferece oportunidades para a gente poder reconhecer, poder destacar figuras, pessoas que foram importantes nas nossas vidas. Eu estou tendo o privilégio de poder oferecer a ele uma diretoria de um banco tão importante como naquela época o pai dele me ofereceu no Banco do Estado de Santa Catarina, na época mais difícil do banco. A época mais difícil do banco, né, meu presidente Mércio? E o Mércio Felso, que era o presidente do banco. O banco tinha saído de uma intervenção, o banco foi muito esfolado pela classe política de Santa Catarina, o nosso Banco do Estado, que desapareceu, infelizmente. Mas eu quero animar todos vocês, e se conservem, depois que a gente encerrar a nossa missão política, nós vamos ressuscitar o nosso Banco do Estado de Santa Catarina de novo. Para emprestar dinheiro um pouquinho para funcionário público, para tirar eles da mão dos agiotas, né? Esses bancos de balcão são tudo agiota. Eles enterram o funcionário público. Eles sabem mais da vida do funcionário público que ele. Deu 20% de margem, eles estão ligando. Alô? O senhor tem mais 20% de margem para se enterrar. Tem mais um papagaiozinho? Porque desconta na folha, isso é coisa boa. Quero cumprimentar aqui o deputado Emerson Stein, cumprimentar o deputado Pepe Colasso, cumprimentar o deputado Thiago Zilli, cumprimentar o deputado federal Carlos Giordini, cumprimentar a prefeita Milena, em nome dela, todos os prefeitos de Santa Catarina. Que a FECAM seja, como está sendo, parceira do BRDE, parceira do BADESC, parceira do nosso governo. Muito obrigado, Milena, pela tua presença aqui. Cumprimentar o nosso governador Randolfo Vieira Júnior. Obrigado. Cumprimentar aqui o João, já cumprimentei, o Mauro. Topazio, nosso querido prefeito, já cumprimentei. Cachiodini, nosso querido Vandal, Locatelli. Cumprimentar o Cleverson, nosso secretário da Fazenda, esse menino que eu fui buscar em Joinville de novo. Estava ganhando dinheiro lá. Estava ganhando dinheiro na iniciativa privada. Não penso que foi mole, Ivan, ter feito a compra do passe dele. Tive que prometer muita coisa. Mas prometi lá para os caras da empresa. Não vou cumprir a metade do que eu prometi. Então, o Cleves está nos ajudando a fazer, a cuidar do dinheiro, porque o dinheiro é um negócio que todos nós corremos atrás muitas vezes. A minha mãe sempre dizia, né? Quem só tem dinheiro é pobre. Prestem atenção nisso. Quem só tem dinheiro é pobre. Mas nós precisamos de dinheiro. Então, o governo do Estado, o Cleves, faz um grande trabalho como secretário da Fazenda, utilizando as melhores cabeças da secretaria para encontrar dinheiro. A gente tentou procurar dinheiro quando a gente chegou no governo. Eu procurei e os secretários procuraram, né, Colato? Né, Silvio, você também procurou. Você é meio grandão, você pode enxergar em cima dos armários, assim, né? O FET, que dizia que o governo do Estado tinha muito dinheiro quando a gente chegou no governo. E eu comecei a procurar pela Casa da Agronômica. À noite, às vezes, sem sono, descia. E aí, na Casa da Agronômica, tem muitas vozes. Voz do Wilson Kleinbeck, tem vozes do Luiz Henrique, tem vozes do Cacildão, tem vozes do Luiz Henrique, do Conde Reis. E diz que eles proseiam de noite e tal. Mas eu, como não tenho medo de quem já foi, eu tenho medo dos vivos. Então, eu tentei procurar, tem uns móveis antigos. Mauro, eu olhava para ver se não tinha uma grana, porque diziam que tinha dinheiro sobrando, bati em alguma parede, porque dizem que alguém guardava dinheiro em parede, né? As paredes meia oca. E aí o Cleves teve que fazer o plano, o PAFISC, que foi um plano de ajuste fiscal,
para que a gente economizasse 2 bilhões e 100 nesse ano. De um déficit de 2 bilhões e 800 que nós encontramos. Está quase resolvido isso. Quero saudar, então, o Marcelo Fetti, secretário da Ciência, Tecnologia e Inovação, uma secretaria criada por nós no governo, para modernizar o governo, como a gente está fazendo aqui. A gente não está encostando político aqui. Esses bancos não podem ser premiação para alguém. Tem que botar gente com energia, com capacidade de fazer, de entregar. Não é prêmio de consolação. Um banco dessa envergadura não pode ser assim. E é por isso que está aqui esses dois homens, e se juntando com as experiências do Rio Grande do Sul e do Paraná. Cumprimentar o Silvio Dreve, que é o nosso secretário da Indústria e Comércio, o secretário Fabir Colato, que está lidando com a gripe aviária, mas está lidando direito. O Hélio Dagnoni, cadê o Hélio? Obrigado pela parceria que a gente está fazendo junto com o governo do Estado para fazer capacitação profissional, ensino técnico. Cumprimentar o Peter, que representa a AMP, da MIC, pequena empresa. Carlos Henrique, do SEBRAE, que o nosso SEBRAE continue ajudando a micro pequena empresa, parceria, pequeno empresário. O Neivo, da OSESC, obrigado pela presença aqui. Cumprimentar o Flávio Bigolin, que preside a CAERT, associação mais organizada do Brasil, a CAERT de rádio, jornais, rádio e televisão. Eu tive o privilégio de ontem lá falar durante uma hora, prestando conta dos primeiros 6 meses do nosso governo. Sérgio Rodrigues Alves, da FACISC, que nos apoia, nos ajuda, nos dá dica. Obrigado, Sérgio, pela presença. Cumprimentar todas as demais autoridades que estão aqui. Cumprimentar a esposa do Mauro, a Cíntia, a Rafaela, a Manuela e a Beatriz, essas três joias que estão aqui. E o Mauro até parou de fumar por causa dessas meninas. Você veja a coisa boa que filho faz, ainda mais nessa idade, que já sabe de tudo. Obrigado vocês, princesa, por estarem aqui. Tenho certeza que vocês são a coisa mais bonita do casal. Cumprimentar a Patrícia. Obrigado pela presença. Cumprimentar todos vocês. O Brunério, nosso ex-prefeito, a Dirce, ex-deputada, nosso procurador Georgino dos Santos Melo. Você vê, estamos quase, andou perto o negócio aí. Você viu como eu tenho essas boas energias? Todos vocês que aqui estão. Obrigado pela honrosa presença de cada um. O BRDE, João Paulo, a gente já falou um pouquinho. Eu quero que ele seja um banco, Higiênio Branco, obrigado pela presença. Se for começar a saudar, né? Zena, parei, né? Se sinto todos beijados e abraçados. O BRDE é um banco importante para o desenvolvimento dos estados do Sul. Os estados do Sul do Brasil sempre necessitou e sempre lutou para ser mais reconhecido pelo governo central. E o banco tem nos ajudado muito no fomento, na parceria em fazer com que grandes empresas, grandes negócios possam se instalar, fazendo a composição dentro do mercado financeiro de fundos, que é tão fundamental. Então, eu disse ao João Paulo e disse ao Mauro que eu preciso da energia desse banco para ajudar Santa Catarina. Nós somos um estado privilegiado. O sul de Santa Catarina, Adolfo, é uma região privilegiada. Mas nós não podemos pagar por fazer os deveres de casa. Esse sempre foi a conversa do governo central. Ah, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Paraná, não precisa de nada. Lá o povo é bonito, só tem coisa bonita lá. É turismo, é negócio, é praia, é belezura. E nós, como deputados, como deputado, como senador, a gente sempre lutou para que Santa Catarina não seja prejudicada por isso.
Agora, na reforma tributária, por que eu me manifestei? Sou a favor da reforma, lutei por ela, trabalhei por ela. Mas tem alguma coisa que não fecha. Eu sempre defendi menos Brasília e mais Brasil. E vocês também. Por que o Conselhão? Por que tem que voltar o dinheiro para Brasília? Para depois redistribuir. É muita força, é muito poder. A gente já anda com o Pires na mão toda hora em Brasília pedindo. Principalmente você que já foi secretário da infraestrutura, para o ministro. Um dinheirinho para 470, um dinheirinho para 282, para fazer a terceira faixa, um dinheirinho para 280, Sérgio. Lá. A 163, a 285, que falta 1.500 metros lá em Timbé do Sul. Aí vem um dinheirinho para manutenção, a gente tem que gastar em outra coisa do governo federal. Por que a gente precisa fazer sempre isso? Por que não pode fazer que nem o Simples Nacional, Peter, que arrecada 8 tributos numa única guia e já distribui na hora que autentica parte do Estado, parte do município e parte da União? Por que tem que ir para Brasília de novo? A gente tem que evoluir, não retroceder. Então, esse é um dos pontos que a Secretaria da Fazenda levantou junto conosco. O Fundo de Desenvolvimento Regional. Por que só o Norte e o Nordeste tem que ter esse fundo? Aqui não tem pobre, em Santa Catarina, no Rio Grande do Sul e no Paraná? Também tem. Por isso que a gente precisa ter, se não é para... Porque a gente dá conta da assistência, do apoio a essas famílias. A gente cuida disso. Tanto é que o Estado de Santa Catarina, e também o Rio Grande do Sul e o Paraná não estão longe disso, mas Santa Catarina é o Estado que mais tem carteira assinada comparando com Bolsa Família. A gente tem 2 milhões de carteira assinada, 2 milhões e 700, e tem 220 mil Bolsa Família. É o Estado que melhor no ranking no Brasil. E nós estamos indo atrás agora, desses 220, para saber qual o apoio que precisa para sair disso. Que a Bolsa Família tem que ser uma transição, porque o melhor apoio social é um emprego. Nós precisamos desse fundo, desse abençoado fundo que o Norte e o Nordeste têm a vida toda. Santa Catarina manda 100 reais e vota 10. Outros estados, que não vou dizer o nome aqui, para não ser deselegante, manda 100 e recebe 260, 240, 230. E eu estou falando porque sei, estive no Senado e sei, comprovei isso. Então, nós não podemos ser penalizados por fazer os deveres de casa, gente. Não é que lá não falta nada. Falta, sim, falta infraestrutura. O governo federal tem que resolver o problema das nossas BRs, tem que pedagiar, vamos parar com essa churumela de estar toda vez... Caro Chiodini, nós indo a Brasília, sapateando em roda do ministro, pois é, mais um dinheirinho para 470, que não andou. Porque só tem projeto até Indaial a 470, pois nem projeto tem, então vamos parar de falar bobagem, que o governo federal vai duplicar, nós temos que pedagiar para essas obras saírem. E nós, se voltarmos para cuidar das estradas estaduais, é o que nós estamos fazendo e vamos fazer. Então, esse é um ponto que a gente diverge. A questão do serviço vai aumentar o tributo. A gente não pode tapar o sol com a peneira. Não foi prometido que não se mexe na carga tributária, porque ela já é muito pesada para quem paga a conta? Então, é alguns pontos. Nós vamos a Brasília, vou chamar o relator aqui, eu já disse ao Cleberson, chamar o senador Eduardo Braga, que eu me dou muito bem com ele, quando fui senador. Ele é uma das lideranças boas do MDB. Chamar os gaúchos, os paranaenses, para que a gente possa ver se avança em alguns pontos. Porque a reforma tem que sair. A reforma é fundamental. Eliminar esse manicômio tributário que a gente vive. Porque é difícil de pagar tributo. O empresário tem que remar muito. Você que é contador sabe disso. Para pagar tributo.
Nós temos que facilitar a vida de quem vai pagar a conta. Então, é algumas questões que a gente tem, que a gente não concorda com 100% da reforma tributária, mas a gente deseja, espera que esses nós sejam desamarrados e o Brasil, Santa Catarina, possa crescer ainda mais. A gente sempre deu conta do recado. Nós somos um Estado, o último que entra numa crise e o primeiro que sai. Pela qualidade do seu povo, da sua gente, do empreendedor. Essa é a Santa Catarina. Nós estamos agora fazendo um grande projeto, quando terminar a conversa com as 21 associações de prefeito, a Milena sabe disso, eu estou prestigiando a Associação dos Prefeitos. Já falei com 243 prefeitos, vou amanhã, o prefeito Topazio, nós temos com a Grande Florianópolis, mais 22 municípios, e terminamos até o final do mês, depois nós vamos lançar um grande plano de recuperação das nossas SC. As nossas SC que estão, tem buraco no acostamento esperando para entrar. Nós vamos fazer um grande programa de revitalização de todas as SC, trocando pavimento, pintando, cortando o mato que já invadiu, botando olho de gato. Vamos fazer direito, não vamos fazer remendo como foi feito, nós vamos fazer direito, vamos trocar o pavimento. Por isso, nós estamos fazendo um financiamento no BNDES de 1,5 bilhão. A Assembleia já aprovou, os deputados já aprovaram. A gente procurou dinheiro, não encontrou, a gente tem que ir onde tem, moro para fazer investimento, porque a economia de Santa Catarina não pode ser prejudicada pela má situação de algumas estradas nossas. Eu não posso mais encontrar o pessoal da Fiesc, que ele já vem com o relatório das estradas buracadas. Eu digo, guarda que eu já tenho dois, três. Né? Estela Benetti, você que é uma jornalista de economia, muito obrigado pela presença aqui. Nós estamos fazendo... A Celesc vai fazer o maior investimento. Isso é bom para você dizer para os empresários que vão demandar do banco. A Celesc vai fazer, primeira vez na história, o maior investimento da sua fundação. 4,5 bilhões. Nós vamos gastar, nós estamos programando para gastar o lucro até 2026. A Celesc tem um faturamento garantido. Quem não quer banho quente, manda desligar. Ela vende 92% da energia. E muitas empresas querendo sair de Santa Catarina, deixando de ampliar por falta de energia qualificada, Ronel. Por exemplo, a bateria Pioneiro lá de Água Doce, que compete com a bateria Moura, com a Eliar, e procuraram, Jorginho, nós vamos embora, vamos para o Paraná, junto com a Tirol também, que bate leite aí. Porque estão operando a bateria, uma série, se produz em série, que bateria hoje é lacrada. Antigamente, né, os coroas aí sabiam no posto, pediam para botar uma aguinha na bateria. Isso acabou, gente, vocês sabiam, né? Acabou. Né? Você que é da tecnologia. Aí a energia diminui a sua potência, gruda as placas, certo? Aí tem que jogar no reciclado. Ô, brincadeira, ô! Atirou batendo leite lá para fazer manteiga, não sei o quê. A energia desmaia pela falta de qualidade, tem que jogar o leite fora. Perder dinheiro, não, né? O empresário foi feito para ganhar dinheiro, para ter lucro. Então, agora nós estamos fazendo com que tenha, vai acontecer, nós estamos trocando transformadores, trocando o fio pelado por encapado. Eu não sabia disso, sabia? Vocês sabiam disso, que tem um fio sem cobertura, que daí bate o galho e cai a energia? E aí, então, colocando um fio encapado, que custa muito mais caro, é dentro. Para que isso não aconteça mais. Estamos fazendo 500 quilômetros de trifásica para levar para a cidade e para o interior. Como é que nós vamos manter as famílias na continuidade, na sucessão familiar lá? Só fica o velho e a velha porque não tem para onde ir. A filha e o filho vão para a cidade. Não tem energia, liga uma coisa, tem que desligar a outra. Não tem internet, já pedalamos 5, 6 vezes a nota fiscal eletrônica porque não tem internet. Então, nós temos que ir atrás disso. Nós estamos fazendo e vamos fazer. 4,5 bilhões, a gente vai na reunião com os prefeitos e a gente diz, o diretor da Celesc lá, os diretores, só o presidente que é de fora, os outros estão tudo de carreira. Ele explica lá, município por município, o que é que nós vamos fazer e o que é que nós vamos trocar e quando é que nós vamos fazer. Para ele sair
motivado para dizer para a empresa que quer expandir lá no município dele, pode expandir porque vai ter energia. A empresa nova quer se instalar lá, pode se instalar porque vai ter energia. Na área do colato, da agricultura, a gente está passando por uma dificuldade que vamos resolver. Eu estou falando para vocês que vocês são pessoas inteligentes que fazem opinião. Mas é um assunto que a gente já tratou, está quase resolvido, que é a gripe aviária. O Japão é o nosso segundo comprador. Então, não precisa dizer que é importante. Tem protocolos internacionais de que, quando tem ave silvestre, tudo bem. Ela vem, você não domina ela, pode ter, longe dos aviários. Mas agora foi detectado lá em Maracajá as galinhas essas de fundo de quintal. Aí complica o negócio. Aí os protocolos mandam suspender a compra, a exportação. 28 dias. Eu fui, no mesmo dia, falar com o ministro Carlos Fávero, que está indo para o Japão sexta-feira, para que seja prioridade isso na tratativa com as autoridades japonesas. Porque a composição dos aviários, a grande maioria são pessoas pequenas, agricultura familiar. Isso seria uma tragédia para nós. A gente tem que procurar novos mercados, claro, tem novos mercados para abrir, mas é um parceiro, é um cliente de tradição de muitos anos. E ontem, felizmente, a gente recebeu o embaixador do Japão, lá na Agronômica, o secretário estava junto, os outros secretários também. Porque Deus tem sido, a Santa Catarina tem sido ajudada, bem na hora certa. E a gente firmou oficialmente, ajude Santa Catarina porque nós fazemos deveres de casa. Sobre todos os aspectos, principalmente na sanidade animal. Nós ficamos por muitos e muitos anos sendo o único estado do Brasil livre da aftosa sem vacinação. Por quê? Porque governo a governo veio cuidando. Veio zelando por isso. Então, nós temos credibilidade para dizer. Foi numa galinha do fundo do quintal. Está longe dos nossos aviários. Então, a gente quer reduzir esses 28 dias para 10 dias, 15 dias, no máximo. Quero cumprimentar o Colato, as séries da SIDASC, pela agilidade que eles me informando, me telefonando no sexta, no sábado de noite, no domingo, eles já bateram num raio de 10 quilômetros todas as aves. Chega na tua casa e diz, mataram a galinha. Diz, mas o rapaz, quem é que paga? Por enquanto, não tem quem paga. É. Aí chega lá, está criando um bichinho aqui para comer no final de semana, fazer uma galinhada. Você foi, Brodo? Já fizeram isso. 10 quilômetros, né? É. Muito bem. Quero falar um pouquinho aqui para vocês da parceria que nós estamos fazendo com a Fiesc e a Fecomércio, aproveitando o nosso presidente que está aqui. Nós já fizemos um protocolo para fazer, vamos formar esse ano 7 mil jovens em curso técnico. A mesma carga horária, grade curricular do SENAC, do SENAI vale para o Estado e do Estado vale para lá. Nós temos que acabar com essa história dos empresários chegar e dizer assim, ô Jorginho, eu tenho 6 mil vagas de TI em Floripa, hein, Peter? Ô prefeito, e não tem gente qualificada, nós temos que buscar fora, no eixo Rio-São Paulo. Então, nós vamos investir dedicadamente na formação profissional. Uma parceria com a Fecomércio, com a Fiesc, já assinamos o protocolo. Esse ano é 7 mil pessoas, no ano que vem é 15 mil. Para mudar a cara de Santa Catarina na qualificação profissional. Com o advento agora da universidade gratuita, que foi um ato de coragem, nenhum governador na história de Santa Catarina teve coragem de fazer o que eu estou fazendo, eleger a educação como prioridade.
Assembleia aprovou. Quero agradecer a todos os deputados que aprovaram, os 38 que tiveram a hombridade e a inteligência de apoiar e de aprovar. Obrigado pelo prestígio de vocês. Saibam que nós vamos erguer a régua de Santa Catarina, nós vamos ser case nacional. Tenho certeza disso, porque já começou a render fruto. Por exemplo, nós temos 1.053 escolas estaduais. 960 têm que fazer reforma. Os últimos governos abandonaram. Quem vai fazer a reforma agora é a CAF. Os engenheiros elétricos, engenheiro civil, o urbanista lá, ele vai gastar o estágio dele para fazer os projetinhos, e a Celesc vai instalar os ar-condicionados que estão há 6-7 anos dentro de um caixote lá na escola, porque a fiação é muito fina, porque não sei o que é. Para dar conforto aos alunos quando voltar de aula, para ligar a lousa digital, porque compraram uns 300 caminhões, mais ou menos, mano. Os últimos secretários compraram, não sei por que tem tanta escola, acho que vamos dar umas para o Rio Grande, umas para o Paraná. Mas tem que instalar essas lousas e não tem fio para instalar. Já começou a contrapartida das universidades comunitárias. Vamos fazer sem custo. Além do aluno que vai trabalhar, vai pagar em serviço. Eles vão nos ajudar, vão emprestar sala de aula, vão emprestar professor, vão emprestar laboratório para nós investir em qualificação profissional, curso técnico. Eu não quero me alongar, porque eu vou ter que ir a... Evaldo S. faleceu, uma tia minha, a última timoneira da família do meu pai, uma mulher que me amava, e eu amava muito ela, 92 anos, a tia Olívia. Então, eu vim aqui para dizer, João Paulo, e dizer, Mauro, que eu acredito na capacidade de trabalho de vocês, na honradez de vocês, para que nos ajudem, que esse banco ajude o Badesc em parceria, sejam criativos. Vocês são homens inteligentes, para que a gente possa fazer colaboração com as empresas, a gente possa potencializar o Pronamp, que foi uma linha de crédito que eu tive o privilégio de fazer, e o Chiodini sabe disso, ser autor dessa proposta, que salvou mais de 10 milhões de empregos na pandemia e virou uma política nacional, uma política pública. E eu quero fazer com que... Já lançamos o Pronamp Mulher, dia 8 de março. A mulher pode emprestar dinheiro com carência, o juro o governo paga. Mulheres empreendedoras. Nós queremos que as mulheres sejam mais empreendedoras, porque elas são mais fortes do que nós, elas são mais valentes, então elas precisam também empreender. Né, Milena? A gente sempre brinca lá em Piratuba, por isso que a mulher é mais forte que o homem. E a Milena sabe do que eu estou fazendo. Tem água quente lá, sulfurosa, aí vai muita excursão para lá. Aí, Ivan, daí encosta um ônibus, encosta um atrás do outro. Desce 30 coroa bonitinha, arrumadinha, e desce 3 velhos se arrastando. Claro, a mulher é mais forte do que o homem morre primeiro, ele não se cuida. Então, por isso que as mulheres têm que ser empreendedoras também. E o Badesc vai emprestar esse dinheirinho, e o BRDE vai nos ajudar a aumentar a carteira lá para nós ter dinheiro. Depois vem o Pronamp Inovação, hein, Fetter? O Fetter, que é secretário da Ciência, Tecnologia e Inovação. Para talentos, nós temos muito talento em Santa Catarina. Tem um menino de Luzerna que vendeu um brinquedo. Não sei bem dizer o nome, mas é esses que o pai conversar com a mãe ou conversar com o vô, tem que ligar o brinquedo e dar para o piá. Daí o piá bota um nariz dentro, né? Ele fica uma hora quietinho. Nosso tempo não, né? E Ronério, fizesse barulho, o pai dava um tapão na raiz do vidro, você ficava quieto. Hoje em dia tem que ligar esse negócio e dar para a criança, daí ele se interte. Eu tenho neto, eu sei como é que funciona. Um piá lá de Luzerna vendeu um desses, desenvolveu um aplicativo dele, vendeu para uma grande empresa por 15 milhões. Rapaz! Então, Fetter, tem que potencializar isso, tem que prestar dinheiro para essas startups que queiram fazer isso. Por isso, eu encerro aqui dizendo da minha alegria em estar aqui. Desculpe se eu demorei um pouquinho, mas eu precisava falar com vocês, porque vocês são pessoas importantes e podem ajudar o governo de Santa Catarina a ser cada vez mais ativo, mais atuante.
vamos cuidar das pessoas. Eu quero ser um governador reconhecido como um homem que cuidou de gente. Eu sou especialista em gente. Passar dificuldade. Passei muito cheque sem fundo para fazer faculdade, gente. Tinha que ligar no final de semana e dizer, segura mais uma semana porque não tem fundo. Por isso que eu fiz a universidade gratuita. Para dar oportunidade para o catarinense que mora aqui ou que vem para cá há 5 anos, ele poder fazer o curso do seu coração. Porque hoje uma menina passa em medicina e não sei por que o pobre só passa na faculdade que tem que pagar, Mauro. Ele levanta da cama e tem que ir trabalhar. O mais abastado levanta mais tarde, toma café, toma iogurte, faz cursinho, a mãe reforça, carro para ir para aula. Aí ele passa onde? Ele passa na queda de graça. Ele tem preparo. O pobre não tem preparo nenhum. Aí a menina chega feliz em casa. Mãe, passei em medicina, passei em odontologia, não sei o quê. Aí a mãe diz, menos, minha filha, menos. O pai, quando chegar, nós vamos falar. Você sabe que o pai ganha 5 contos. Tem mais irmão que nós temos que ir. Nós estamos apertados, o pai está devendo. Pensa num outro cursinho, porque esse não vai dar. Aí é lágrima que pula, é lágrima que rola. Em vez de ser uma festa, é um velório, é um desespero. Aí tem que fazer um outro cursinho que dá para fazer. Frustrada, ficar da vida inteira socando o chapéu. Não, no nosso governo, nós vamos instalar essa política pública, que é uma política de Estado, não é uma política de governo, para que o catarinense possa fazer a faculdade que ele quiser. Ele se prepare para a vida, ele se prepare para ganhar mais, ele se prepare para fazer Santa Catarina ser reconhecida no Brasil inteiro. Eu quero finalizar dizendo da nossa alegria. Já zeramos a cirurgia de câncer oncológico. Da fila de 105 mil que nós recebemos. Zeramos a cirurgia de cateterismo infantil. Estamos agora na ortopedia. Tem muita gente com o ombro já sarou fora do lugar, mano. Temos que quebrar de novo agora para arrumar. Prótese, joelho, fêmur, manguito. Mas a Carmen Zanotto está se virando nos 30. Parceria com os hospitais filantrópicos, públicos. Saúde pública de Florianópolis estava podre. A empresa divulgou. Vocês viram as fotos por aí. Os deputados viram. Eu chamei lá na agronômica para mostrar um por um como é que estava. Graças a Deus, a gente está dando conta disso tudo. E o Estado é mais forte do que tudo isso. Nós vamos continuar crescendo, vamos continuar dando resultado, vamos continuar fazendo as pessoas serem mais felizes. É por isso que eu vim aqui dizer que eu estou esperançoso. Porque banco tem que nos ajudar. O meu pai sempre dizia, e eu nunca esqueci disso, mesmo eu trabalhando no BESC depois. Banco é bom para sentar quando o pé não está quebrado. Um grande abraço a vocês. Governador do Estado, que mencionou tecnologia e a título de informação a todas as senhoras e senhores, BRDE tem o BRDE Labs, edição 2023, nas últimas semanas. Mais de 200 startups em toda Santa Catarina se inscreveram para esse programa e nos próximos dias, pelo menos 100 delas serão selecionadas para avançar para as próximas etapas, governador, dessa iniciativa do BRDE aqui em Santa Catarina. Dito isto, gostaria de saudar mais uma vez, de forma muito especial, respeitosa, todos os deputados aqui presentes, secretários de Estado, presidentes de associações e federações, demais lideranças e também membros de instituições, nosso muito obrigado, em nome do BRDE, que é o Banco Regional de Desenvolvimento do Extremo Sul aqui do Brasil. E em nome dele, agradecemos então a presença de todos os senhoras e senhores, declaro encerrada essa cerimônia de posse dos senhores João Paulo Kleinbing, diretor-presidente do BRDE, e Mauro Mariani, diretor de acompanhamento e recuperação de créditos desta mesma instituição. A todos um bom dia, até uma próxima. O BRDE está de portas abertas. Obrigado. Somos verdes desde que nascemos, verdes na essência. Somos o banco que levanta a bandeira da sustentabilidade com orgulho, transformando o cuidado ao meio ambiente em um futuro melhor para todos.
Somos o banco que orienta suas ações para que cada cidadão tenha respeitado seus direitos, da alimentação à saúde. Somos o Banco Verde que planta conscientização por onde passa e em cada parceiro que apoia. Somos o BRDE, o banco que gera desenvolvimento social e econômico para a região sul. BRDE, o Banco Verde, o Banco da Sustentabilidade.